eyes in the sky, gazing far. Gente, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer trollar minha amiga Júlia. Ela tem um canal, vou deixar aqui embaixo, tá? Aqui, ó. Fica vendo. Ela tá online. Ela tá digitando. Gabi é uma amiga nossa, tá, gente? Porque a Gabi mandou um print da conversação dela e você tava falando mal de mim. Gente, ela tá digitando. Fiz mentira. Eu falei assim, eu vou falar a verdade, né? Tomara que ela não manda o print de novo. Tomara que ela não peça o print, né, gente? Verdade. E ela falou que você falou que eu falei, nossa, da foto dela. É que, gente, eu tava falando com ela, aí eu mandei um print da conversa dela com... Ai, depois, peraí que eu tô explicando. Tira. Sério. Você fez isso? Tô. Gente, ela aqui certinho. Tô chateado. Chateada. Não fiz, me manda o print então. Ela falou assim. Se eu te mandar, ela para de falar comigo e não volta a ser minha amiga. Porque, gente, eu sou amiga da Júlia faz 6 anos já. O vídeo vai ficar muito grande. Vixe.
Agora é 1h46 da manhã. Eu tô gravando esse vídeo pra me postar amanhã, porque eu tô sem vídeo no canal. Ela falou assim, se eu te mandar, ela para de conversar comigo. Então, desde o começo que eu mandei, oi, Júlia. Ela mandou, oi, amor. Tô muito triste. Ela falou, por quê? Porque eu print da conversa sua e dela e você tá falando mal de mim. Ah, fiz mentira. Verdade, falou que você falou aquilo que eu falei na foto dela. Mentira. Sério, você fez isso? Tô muito chateada. Não fiz. Manda o print então. Ela falou assim, se eu te mandar, ela para de falar comigo, não volta a ser minha amiga. Porque então eu mandaria, porque senão eu mandaria. Então você prefere acabar com a amizade dela em vez da minha? Sim, porque a gente tá dando vontade de rir. Porque as coisas. Gente, ela tinha acabado de mandar um texto pra mim. Só que eu excluí, eu apaguei. Você. Nossa, meu Deus do céu, aqui tá difícil, hein? Oh, meu Deus do céu. Ok, então, acredite em quem quiser, mas sabe que a amiga de verdade não abandona. Ah, de anos por uma quem conheço pessoalmente, tá bom? Beijos. Dá oi pro meu canal. Gente, ela caiu certinho. Você não fez isso, Maria Eduarda. Fiz. E vai pro meu canal. Gente, então foi isso. Ela caiu certinho. Então até os próximos vídeos. Que eu ia me trocar por um menino que nem conheço. Ai, gente, peraí. Você acha que eu ia ter trocar por uma menina que nem conheço pessoalmente? Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu gostei. Se vocês querem que eu faça mais coisa dessa, compartilhe. Beijos.